século XV ocorre uma importante mudança de paradigma, quando o homem passa a questionar a fé e a valorizar a razão. Dois importantes fatores contribuíram para isso. Um deles foi a peste bubônica, que dizimou quase um terço da população no século XIV. Já as cruzadas, que aconteceram entre os séculos XI e XIII, materializaram o conhecimento especializado e a razão. Até os séculos XII, XIII, o paradigma central é o homem é filho de Deus, ponto. A partir de uma determinada época, por uma série de razões, as cruzadas são um fato importante, a peste é um fato histórico extremamente relevante, então ela obriga as pessoas a questionarem. Então você muda esse paradigma e o ponto final é substituído por um ponto de interrogação. O homem é filho de Deus? Realmente? O Renascimento foi um movimento sociocultural surgido na Itália do século XIV e consolidado na Europa do século XVI. Está relacionado ao humanismo, ao rigor científico, à racionalidade e à concretização das monarquias absolutas. Os estudiosos e artistas da época tentaram resgatar os valores da antiguidade clássica e os ideais do homem. Os principais nomes renascentistas foram Botticelli, Da Vinci, Michelangelo e Rafael nas artes plásticas e Palestrina e Lassus na música. Na verdade, assim, falar da Renascença, a gente pode dizer que a história, né, os períodos gótico, renascentista, barroco, eles na verdade são um grande contínuo onde determinadas coisas são intensificadas, né, em um e em outro. O Renascimento, musicalmente falando, ele por que Renascimento? Né? A gente pode dizer que o Renascimento ele já é uma forma de neoclassicismo, ou seja, está retomando princípios do classicismo grego. O Renascimento já é a consagração disso, né? O Renascimento você já tem o início da consagração da razão. A razão ela vai se tornar tão importante no Renascimento quanto a fé. Ainda existe, obviamente, uma grande força na música pagã. E a música popular ainda existe. Ela é mantida ainda por alguns grupos, algumas sociedades. Né? E hoje a gente ainda tem também acesso a isso, mas a grande maioria de compositores anônimos. Mas o que eu acho interessante é que o Renascimento marca o início dos grandes nomes, do nome dos grandes compositores. Os lugares, eles começam a ter as suas próprias características. E, claro, que aproveitando até as mesmas técnicas de contraponto, isso em linha geral, mas esteticamente bastante diferenciado. E começa a aparecer, sim, a autoria. Mesmo porque já começa a ser uma época em que determinadas complicações técnicas que vão surgindo obrigam as diferentes capelas e igrejas a ter os seus músicos virtuosos. Então o nome passa a ser muito importante. Você já tem aí nitidamente o nascimento do individualismo como manifestação da forma de pensar. E existe também uma outra questão muito importante, que é a substituição da hegemonia absoluta da fé já por um indício de razão. E eles não só vão mostrar uma arte muito sofisticada, como eles vão tentar provar, eu conheço a técnica, né? Eles vão tentar ser o máximo na técnica. E esse tipo de polifonia renascentista, ele se relaciona muito com o surgimento na pintura da perspectiva.
grande, o top da Renascença vai ser Palestrina, com música religiosa, né? Que vai simplificar determinados processos e vai fazer uma espécie de resumo daquilo tudo que a Renascença faz, Palestrina até no século XVI. E quando ele faz esse resumo, mais uma vez a música europeia e a música ocidental toda passam por Palestrina para, a partir da música dele, surgir uma outra no período seguinte, no período barroco, com Monteverdi. E, de fato, é o momento em que surge, então, a imprensa musical, surge, como embrionariamente, mas surge a ideia da autoria, mas isso é um fenômeno que não é só musical, né? Ele é um fenômeno de sociedade. O homem passa a se colocar enquanto criador, né? O que é muito diferente do pensamento que vinha acontecendo até então. O homem simplesmente repetia ou representava ou fazia aparecer algo que era uma vontade divina. Isso é uma mudança sutil, extremamente importante, porque ela, de alguma forma, enfraquece a subserviência, a fé, a doutrina estabelecida. Ela permite e abre o questionamento. Ela abre tudo o que o questionamento gera. Ela dá corda na razão. Acorda no racionalismo, na ciência, na pesquisa, no interesse pelo particular. Faz uma enorme diferença. Isso enfraquece o poder da igreja, o poder da fé. E vai num crescente com um grande turbilhão, que é o barroco, né? Aonde você vai ter uma concorrência, par e passo, entre a razão e a fé. Surgiu na Itália no final do século XVI e se espalhou por toda a Europa, perdurando até o século XVIII. Esta forma de manifestação artística expressava todo o contraste vivido na época, entre espiritualidade e fé, entre antropocentrismo e razão. Suas principais características são a teatralidade das obras, o dinamismo, a urgência, o conflito e o forte apelo emocional. Para isso, os artistas abusavam das cores, das texturas, curvas e do jogo de luz e sombra. O barroco pode ser percebido em vários campos das artes, como na pintura, na escultura, na arquitetura e na música. Os principais compositores barrocos foram Jean-Baptiste Lully, Scarlatti, George Frederick Handel, Antonio Vivaldi e Johann Sebastian Bach. Porque o homem
barroco, ele estava num mundo de passagem. Era aquela passagem do mundo que a gente chama hoje de mundo moderno e o mundo antigo, né? Do pensamento relacionado em que Estado e Deus se confundiam, em que a noção de tempo, de temporalidade, de perceber como o tempo passava para as pessoas era muito diferente. Até então, o artista ele estava ali trabalhando para que uma vontade divina acontecesse. O homem do barroco é um homem conflituado. Ele está espremido entre a fé e a razão, entre o poder da igreja e o poder laico, o poder político. E essas forças, elas premem esse homem que produz essa música magistral do barroco, que tem um simbolismo muito importante, porque como ele não consegue sair dessa tensão, ele ornamenta. Ele não consegue romper, então ele não desenvolve, ele ornamenta, ele vai e volta e rebusca, porque ele não conseguia sair dessa tensão enorme. Este vivido está diretamente relacionado às reformas religiosas do século XVI. Nesta época, a igreja havia perdido muito espaço e poder para os protestantes, seguidores de Lutero e Calvino. Os católicos, então, desencadearam o movimento da contrarreforma com o objetivo de conter o protestantismo. No Concílio de Trento, foram elaborados decretos que fortaleceram o catolicismo e orientaram a Igreja Católica até meados do século XX. É necessário que, a partir de agora, o músico seja emocionalmente ativo. Ele tem que ser expressivo. E isso provoca o que seria o grande barato da música barroca. O músico tem que ser expressivo. Porque, a partir de agora, a música tem que atender a digamos assim, o que vai surgir, o que fará surgir um mercado diferente, que é o mercado do teatro, que surge nessa época. Então, o barroco é o período em que o homem está ainda hesitando a passar, a dar esse passo para o pensamento científico. Ele ainda está preocupado com a graça divina, mas ele está vendo esse mundo científico se descortinando na frente dele. Então, é um momento de muito contraste, de muita dramatização. É um momento em que o teatro é uma coisa extremamente importante, a palavra como algo que se encarna, né, no gesto do ator, do músico, do cantor. Então, o cantor trágico passa a ser muito importante. A ópera é o dado essencial do barroco em música. Como ele que traz para a música o que estava acontecendo nas outras artes, que é o sentido de dramaticidade, né? De claro escuro, de dramaticidade. A ópera surge no século XVI, com o trabalho da Camerata Fiorentina, uma elite musical composta de poetas, musicistas e cantores, que reunidos em Florença, tinham o objetivo de remontar as cerimônias gregas em homenagem aos deuses. Mas a primeira ópera considerada positivamente autêntica é Orfeu, de Cláudio Monteverdi, uma obra de música com ampla participação orquestral, já escrita no período barroco. Este gênero artístico vai se desenvolver durante toda a história da música, tendo como principais nomes Lully, Bellini, Bizet, Verdi, Puccini, Wagner, entre outros compositores. A grande chave do barroco é a música de ópera.
Bach é uma grande exceção que vai aparecer com a música religiosa, né, de exclusivamente quase religiosa. Johann Sebastian Bach nasceu na Alemanha em 1685, na tradicional família de músicos Bach, que por cerca de 200 anos se dedicou a esta arte. Teve vários empregos em cortes e igrejas, como a de São Tomás em Leipzig, onde passou 27 anos. Atuou como mestre de capela, compositor, corista, professor e organista. O compositor alemão era luterano e é considerado um dos principais nomes da música barroca. Foi influenciado por Antônio Vivaldi e Frescobaldi, entre outros importantes nomes. Depois do intervalo, o concerto número 10 de Vivaldi. Não saia daí, daqui a pouco a harmonia está de volta.